Discipulite Discipulaeque, ego sum magister Cedric Aires. Tudo certinho? Hoje nós vamos terminar esta segunda parte da primeira sessão do capítulo 8 e semana que vem nós voltamos com a revisão, finalmente, né, de gramática que passa por esses primeiros capítulos, né, do 1 ao 7 em especial. Mas também a gente vai tratar dessa questão que estava dando trabalho para todo mundo, que são os pronomes, né? O pronome pessoal, pronome relativo, pronome interrogativo, pronome determinado, todas essas confusões. Vamos tentar ajudar vocês a entender um pouco melhor a lógica disso e como funciona. Tranquilo então? Vamos então voltar para a leitura. A Emília, cuius vir pecuniosus est, multa ornamenta ab eo accipit. Então, Emília aceita muitas joias de ele, partindo dele, saindo dele. Seria a frase principal. Cuius é o pronome relativo do caso genitivo singular, igual para masculino, feminino ou neutro. Então, sabemos que cuius, e aqui as vírgulas entregam mais do que tudo, indica o pronome relativo que está substituindo Emília, herdando número e gênero, porém com seu próprio caso independente. E nessa frase interna, temos o verbo est. Então, a Emília, o marido da qual é rico, pecuniosus, como diz no vocabulário aqui, pecuniosus é aquele que magnum pecuniam habet. Então perceba que essa frase daqui, anterior, é nada mais nada menos do que a regra geral, no plural. E essa frase daqui é a mesma regra, porém aplicada no caso individual de Emília, né? A Emília, anulum indigitor et margaritas in colo multaque alia ornamenta habet. Então, a Emília possui, tem, o que é que ela tem? Um anel anulo e pérolas e ornamenta. Vamos lá, então. Indigitor, no dígito, né? Ou seja, no dedo, está dando a circunstância de como é que ela possui, de onde ela possui, o anel. Incolo, no colo, ou seja, né, no pescoço, ela possui as pérolas e muitas outras multa alia ornamenta. Multa e alia, adjetivos descrevendo ornamenta e, por isso, acusativo neutro plural. Anulus digitum aemiliae ornat. Então, o anel exerce a ação de enfeitar, ornamentar, né? E o que é que ele ornamenta? Ele ornamenta, ele enfeita, ele embeleza o dedo. Veja só, indigitor, ablativo singular. Digitum, acusativo. E aqui, aemiliae, de Emília. Apesar de terminar em ae, não significa que Emília está no plural, mas que ela é a possuidora do dedo, né, o adjunto abdominal restritivo que delimita de quem é esse dedo. Margaritae colum eius ornant. Então, pérolas, nominativo plural, ornam e enfeitam, verbo no plural. O que é que enfeitam? Enfeitam o pescoço, acusativo. De qualquer pessoa, não. Eius. A gente lembra que eius é o pronome pessoal no genitivo. Então, não vai concordar com aquilo que está restringindo, mas vai ter autonomia própria. E eius é igual tanto para o masculino, feminino, quanto neutro. Feminae gemis et margaritis anulisque ornantur. Então, as mulheres ornantur. Aqui temos um verbo na voz passiva. Então, sabemos que o sujeito de um verbo passivo não está, de fato, fazendo ação, mas recebendo ação. De ser enfeitada.
Então, as mulheres são enfeitadas, ornadas, embelezadas. Pelo quê? Né? O que é que está causando, fazendo, executando esse embelezamento? Gemis et margaritis annulisque et iuque. Conectivos aditivos, não é isso? Temos aqui os ablativos de instrumento. In via prope tabernam albini, vir et femina ambulant. Então vamos lá. In via, uma circunstância. Prope tabernam, ou seja, por perto, nos arredores. Não da taberna de qualquer pessoa, mas na taberna, na loja. De albinos, não é isso? De albini, genitivo. Então tudo isso aqui é circunstância. Circunstância do verbo andar. Os sujeitos estão executando esse verbo nessas circunstâncias, na rua e próximo da loja. Quem são os sujeitos que executam o verbo no plural? Vir et femina. Quid vir et quae femina? Qual homem e qual mulher? Então temos aqui os pronomes adjetivos interrogativos. Não é quem, mas qual homem e qual mulher. Então perceba que a resposta estaria dizendo o quê? O homem é medos. Só que claro que estão implícitos, né? Para não ter que responder tudo. Então, o homem é medos, o qual, pronome relativo, com Lídia, acompanhado de Lídia, amica sua. E aqui o amica sua é um aposto, é só uma explicação, uma elaboração de quem é Lídia. E por isso, concordando com o caso, o número e o gênero daquilo que está sendo descrito. É como quem diz, né? Pelé, o jogador de futebol, foi tricampeão. O jogador de futebol é um oposto, está simplesmente explicando, está simplesmente falando em outros nomes, né? Quem é aquela pessoa, descrevendo melhor aquela pessoa. Então vai concordar. É como se fosse, né, digamos assim, um substituto. Né? Você poderia dizer com Lídia, assim como você poderia dizer com amica sua. Então são como se fossem intercambiáveis, Lídia ou amica sua. Então por isso que ficam no mesmo caso, como complemento da preposição com. Então, qual homem? O homem é medos e medos anda. Subentendido, né? Medus est servus Julii, sed dominus eius Romae non est. Então, medus é escravo, servo de Júlio, mas, contudo, porém, todavia, o senhor de ele, ou seja, de medus, pronome pessoal no caso genitivo, non est Romae. E aí, quem é que lembra o que, é que diabos é esse Romae? Se você lembrar bem, esse Romae está no locativo. Romae não quer dizer aí Romas, assim, várias Romas, mas tem a mesma terminação do genitivo. Contudo, não está dizendo aqui que o senhor não é de Roma. Se você lembrar bem, o caso secreto do locativo, ele usa a terminação do genitivo para dizer em Roma, quando se trata de uma cidade, ou de uma ilha menor que Rhodes, ou Rus Domus Humus. Caso fosse alguma ilha maior, sei lá, Sicília e por aí vai, nós teríamos a preposição e teríamos o caso ablativo. Medus sine dominó suo, cum femina formosa, inuis Romae ambula. Então veja só quantas circunstâncias tem nessa oração. Você tem o sujeito medus e você tem o verbo intransitivo ambulat. Então a frase quer dizer o quê? Medus anda. E todo o resto que vem nessa oração é simplesmente circunstância. São descrições da maneira de como Medus anda. Primeiro, ele anda sem o seu senhor. Sine dominó suo. Depois, ele anda
cum femina, acompanhado da mulher bonita, bela, moça bonita, moça formosa. Depois ele anda nas ruas. E aqui sim temos um genitivo de fato. Não na rua de qualquer lugar, mas nas ruas de Roma. Aqui sim é o genitivo e não o locativo. Ou, talvez, a gente poderia pensar como isso sendo o locativo, né? Ele anda nas ruas e ele anda em Roma. Não sei, o que é que vocês acham? Tá mais com cara de ele anda nas ruas em Roma ou ele anda nas ruas de Roma? Deixa aí no comentário que depois eu vou procurar um pouco melhor e decidir a respeito do que parece o mais razoável. Lydia ornamentum pulcrum incolor habet. Então, Lydia possui, tem. O que é que ela tem? Ela tem uma joia preciosa, bela. Incolor está dando a circunstância de onde é que ela tem essa joia bela. Ela tem essa joia bela no pescoço. Quod ornamentum. Aqui, novamente, temos um pronome adjetivo interrogativo. Qual joia? Que tipo de joia? Ornamentum quod Lydia habet est linea margaritarum. Então, vamos lá. Temos o verbo est e o verbo habet. Primeira palavra, ornamentum. Fica a dúvida. Ornamentum pode ser ou nominativo ou acusativo. Afinal de contas, é uma palavra neutra. E aí, o que é que é? É Lydia habet ornamentum ou ornamentum est? Ora, temos cá um pronome relativo. Então, o pronome relativo vai assumir o lugar dessa palavra antecedente, assumindo número e gênero. Então, isso aqui vai ser neutro, singular. Abre-se uma separação e fecha-se aqui. Então, ornamentum aqui é o caso nominativo. O ornamento, né, a joia preciosa, é uma linha. Nessa oração que está sendo relacionada, a qual Lídia possui. Então, Lídia nominativo, possui, pede um acusativo, e o que é que ela possui? Quod. Então, temos aqui quod, neutro, singular, acusativo. Então, veja só, a gente sabe que quod pode ser ou nominativo ou acusativo, e sabemos que o ornamento pode ser tanto nominativo quanto acusativo. Mas a gente sabe qual é qual pelo contexto dos verbos e do posicionamento e por aí vai. Então vamos lá. Ornamentum quod Lydia habet est linea margaritarum. Então o que é que ela tem? O ornamento, a joia, é uma linha, é um colar, né? Mas um colar de pérolas. Uau, Lydia se deu bem. Veja só, aqui margaritarum está no genitivo. Significa que o colar pertence às pérolas? Nada disso, né? É feito a própria expressão que a gente tem no português, um colar de pérolas. Ou seja, feito de pérolas. Isso é o que se chama o genitivo material. Né? Partindo dessa matéria, se assumiu uma forma, se fez uma forma. Partindo das pérolas, se fez um colar de pérolas. Então, esse é um dos usos do genitivo, o genitivo material. Uma colher de prata, né? Tirando-se da prata, fez-se uma colher com esse material. E por aí vai. Vamos lá que está quase terminando. Colum Lydiae Margaritis pulcris ornatur. Então, temos aqui um verbo na voz passiva, tur. Sabemos, portanto, que o sujeito desse verbo está passivamente exercendo essa ação, que é colum, é o pescoço. O pescoço está sendo embelezado por alguma outra coisa. Pescoço de qualquer pessoa, faz-me rir. Pescoço de Lídia, que se deu bem tem um colar de pérolas, não é isso?
Então, o pescoço de Lídia está sendo embelezado por meio de quê? Por meio das belas pérolas. Fosse pérolas seres humanos, teríamos uma preposição. Como não há, é um ablativo simples. Então, o pescoço de Lídia está sendo embelezado pelas belas pérolas. Lydia autem nullum aliud ornamentum habet. Lídia, contudo, né? Mas Lídia, nenhum outro ornamento, nenhuma outra joia preciosa possui. Então temos cá possuir, verbo transitivo, nullum ornamentum e aliud, todos no acusativo neutro singular. Quia, pois, porque, pecuniosa non est, pois não é, cheia das grana, né? Neque, e nem, pecuniosos, e nem cheio das granas, é o amigo de ela. O amigo, o namorado, né? Se o cara tá dando colar de pérola pra você e diz que é seu amigo, suspeito, viu? Eios pode confundir bastante por causa desse finalzinho S, né? Mas eios é o genitivo, tanto pro masculino, quanto pro feminino, quanto pro neutro, do pronome pessoal, genitivo singular. Pecuniosus est, qui magnum pecuniam habet. De fato, foi uma explicação importante aqui, né? Porque acho que a maioria de nós não sabe o que é ser pecunioso, né? Então, pecuniosus, né, cheio das grana, é aquele que tem muita grana, muito dinheiro, que possui muito dinheiro. Pois bem, pessoal, terminamos essa sessão. Lembre-se de sempre fazer os exercícios, de assistir os vídeos do Scorpio Marcianos com a sublime pronúncia dele e de também acompanhar, ler, estudar e assistir vídeos do Colóquio Personário, que vão lhe ajudar muito.